E aí, galera, beleza? Mania aqui. Vamos continuar então a nossa média casa moderna. Beleza? Vamos pra lá então. Vamos começar, ó, nos livrando desses blocos aqui. E vamos equipar, ó. Cadê? Tábuas de pinheiro. Porta de madeira. O sinalizador. O vidro tingido de branco, painel de vidro tingido de branco e a neve. Beleza? Com as tábuas de pinheiro. Só deixa eu ver se nos tá certo. Vamos vir aqui, ó. Vamos quebrar isso daqui. Somente a primeira camada. Vamos acrescentar tábuas de pinheiro. Aqui, ó. Quebramos e colocamos a porta. Ok? Agora, vamos abrir a porta. Vou quebrar um em cima, um para a direita e para a esquerda até o final. Opa! Até o final lá. Aqui. Aqui eu passei um, mas é parede de quartzo, então não faz mal. Também quebramos, colocamos parede de quartzo. Bom, eu já quebrei um aqui, né? Agora vou quebrar mais oito para a direita, né? Isso significa que a nossa garagem terá 9 blocos de comprimento. Então, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. O décimo aqui é a parede de quartzo. Beleza? Então, vou apenas quebrar, ó. Quebrar tudo isso daqui até ficar a garagem limpa. Vou fazer isso aqui e já volto. Beleza, galera? Terminei aqui e já preenchi toda a parede aqui, ó, da direita e da esquerda com o bloco de quartzo. Vocês façam o mesmo aí, tá? Aqui, ó, vamos deixar 2 blocos. Vamos quebrar dois. Esses dois que a gente quebrou aqui, vamos deixar assim, tá? Que é o caminho para subir para casa lá. E o restante aqui da esquerda, a gente preenche tudo com quartzo também, tá? Agora eu vou fazer o quê? Esse sinalizador que eu tô colocando aqui no piso é somente pra fazer iluminação aqui, tá? Depois vamos remover e fazer outra iluminação. Eu vou preencher tudo aqui, ó, o piso com quartzo. E quando eu acabar eu volto, tá? Vocês façam o mesmo aí. Ok, tudo certo, terminei. Agora aqui, ó, já temos um, dois, três e o quarto. Agora aqui nesses dois eu vou quebrar um, dois, três, quatro. Vindo aqui, ó, encostando bem na parede, ó, vamos quebrar tudo aqui em cima. E a partir do segundo aqui, ó, vamos colocar a escada. Quatro escadas. Uma, duas, três, quatro. Ok? Fica assim. Aqui a gente preenche com quartzo. Aqui, ali ainda não, porque depois a gente vai mexer ali, tá? Então não se preocupem com nada ali, por enquanto. Vamos fazer aqui, essas paredes aqui. Piso também. Certo? Aqui, ó. Eu vou vir, eu vou levantar, ó. Um, dois, três, quatro, cinco. Vou puxar pra cá, até aqui. Aqui eu vou contar, ó. Um, dois, três, quatro. E aqui eu vou levantar a outra coluna, tá? Vou contar 1, 2, 3, 4 também. Total ficam 5. Vou levantar aqui, tirar espaço dos 2 blocos. Fazer uma passagem aqui, ó. Certo?
Aqui, ó, eu vou levantar 1, 2, 3, 4, 5 também. Vou fechar aqui essa parede. Vou contar 1, 2. Tá? Aqui eu vou aumentar mais um, porque, ó, 1, 2, 3, 4, 5. Aquele lá não conta, tá? Aqui precisam ter 5. Vou contar. Beleza, aqui ó, essa parede aqui não é nesse primeiro bloco de escada, tá? Então tira, tiramos, é no segundo bloco, tá? A gente puxa dois para trás. Assim, ó, eu tinha colocado aqui no primeiro bloco, né? É na primeira escada, é na segunda escada. E aqui a gente conta 1, 2, 3. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Ficam dois aqui. E aqui a gente quebra esses três. Colocamos o bloco de vidro, tá? Aqui a gente termina também. Aqui também. Aqui eu vou preencher tudo, tá? Teto, forro. Perfeito. Vou colocar um sinalizador aqui para fazer a iluminação. Certo? Acho que deu para entender, né? Deu tudo certo. Bom, agora eu vou fazer o quê, ó? Aqui eu vou levantar uma parede. Aqui eu vou contar 1, 2, 3. 1, 2, 3. No quarto eu levanto aqui. Fica assim. Pego a neve, conto 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tá certo. Pra lá eu vou contar mais 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Junto aqui. Agora eu vou preencher tudo isso daqui com a neve, tá? Ou melhor, deixa pra depois. Aqui eu vou levantar mais um. Quebrar os dois aqui do chão. Opa. Vamos deixar quartos. Coloco duas portas pelo lado de fora. Preencho aqui. Conto aqui. Agora eu conto 1, 2, 3, 4, 5. No sexto eu levanto. Fecho em cima. Aqui. No painel de vidro. Enche de branco. Passo aqui. Puxo mais dois. Já cá completo também. Um, dois, um, dois, um, dois. Levanto um. Deixo um espaço de dois que é para a porta. Aqui. Termino aqui a parede. Certo? Aqui, ó, vamos quebrar desse jeito. Quartos, quartos. Painel de vidro. Fica assim. Aqui eu quebro. Coloco a escada de pé. E em cima a escada invertida. E ainda por cima um bloco de quartos. Ok? Pra cá é só bloco de quartos. Pra cá também. A gente fecha aqui. Certo. Agora eu vou preencher tudo aqui com a neve, tá? Vocês façam o mesmo. Beleza, terminei. Agora aqui em cima a gente fecha também, tá? Tudo com quartzo. Beleza, galera? Terminei. Agora a gente vai pegar o sinalizador. Vamos colocar dois ali. No segundo, dois aqui. E quatro no meio. Um, dois, três. Um, dois, três, quatro. Então, três no meio. Tá? Ficar um espaço de quatro, três blocos
aqui entre eles. Ou melhor, tiramos, não precisa tantos. Espaço de 4, espaço de 4 blocos. Tá? Vou pegar aqui, ó, o pilar de quartos e vou passar aqui, ó, para ser o forro, tá? Você sabe, cada cômodo da casa terá um teto diferente aqui, tá? No interior. Vou preencher tudo aqui. Calma aí, deixa eu mostrar pra vocês. Rapidinho, né? Olha só, aqui tem que fazer assim, remover. Certo, feito o nosso teto aí então. Valeu? Bom, esse tutorial ficando por aqui então. Muito obrigado pela sua companhia. Espero que esteja gostando da casa. Deixa o like aí. Inscreva-se no canal se não for inscrito e compartilhe com seus amigos. Aí, tá? Muito obrigado, valeu e até o próximo vídeo. Falou!